in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to, come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana. Galera, eu vou estar mostrando, repassando um vídeo de mais de um ano atrás que eu tinha trazido isso, quando surgiu aí esses golpes aqui do fliperama. É, e consequentemente, apareceu vários métodos da gente tá pegando várias coisas, inclusive o respirador amarelo. E eu vou estar mostrando como fazer isso rápido, simples e muito fácil de se fazer. Então deixe seu like, se inscreva-se e ative o sininho das notificações. Galera, estou numa sessão de convite. Obviamente que precisamos ter o fliperama e já precisamos ter iniciado um dos golpes aqui do fliperama. Os golpes do cassino. Olha só, vou mostrar aqui o golpe que tem que ser, tá galera? Ele tem que estar nessas condições, é o golpe trapaça. A tática que a gente seleciona para estar fazendo isso é a trapaça. Tem o furtivo e tem o outro também. Se vocês estiverem em um dos dois, tem que concluir, obviamente, para estar começando o trapaça. Nessa segunda tela, né, nesse segundo quadro, vamos ter aqui uma missão para a gente estar roubando, né, uma van da Bugstar. É a van da detetizadora, né, galera? E, digamos assim. E é com esses trajes que a gente vai pegar o respirador amarelo. Há muito tempo e muita gente está me pedindo e me perguntando se tinha tomado um hotfix. Olha só, vou deixar a minha restauração lá no escritório executivo. E eu quero colocar este respirador neste traje bege, tá galera, que eu tenho aqui, que eu estou querendo colocar há bastante tempo. Olha só, neste traje aqui. Feito isso, a gente vai necessitar da ajuda de um amigo, óbvio, tá, para estar entrando no golpe com a gente. Eu vou entrar aqui, que eu já tenho o golpe final. Vamos selecionar tudo aqui, vou chamar o amigo, já está combinado com ele, porque ele vai ter que ficar na sessão durante o glitch, tá galera? É só a gente que vai pegar por enquanto, vai valer para o PS4, PS5, Xbox One, da mesma forma, ok? Lembrando, só dá para pegar um de cada vez, tá galera? Não dá para pegar mais de um, pelo menos que eu saiba. Se tiver dois, como eu aqui e o amigo, somente um que vai estar pegando. Pode ser você o host ou não, ou seja, você pode ser o dono do golpe ou não. Chegou na hora de escolher os trajes, escolha o traje que tem o respirador amarelo aí. Chegamos aqui fora, olha lá galera, apertem o menu de interação, vamos vir aqui em estilo. E reparem que vai ter poucas opções da gente estar mexendo. Então, primeira coisa, olha só, tem poucas, então a gente vai vir em humor do jogador. Vamos colocar umas 30, 40 vezes setinha da direita ou da esquerda, tá galera? No humor do jogador aqui, ó. Feito isso, a gente vai um pouco mais para baixo, que é em roupas iluminadas. Também mais uns 30, 40 segundos colocando setinha aí da direita. O amigo, galera, ele tem que ficar rodando pela sessão ou pode ficar aqui perto mesmo, mas ele não pode cair por inatividade. Somente a gente, tá galera, que vai cair por inatividade.
Olha só, feito isso, né? Acabou de colocar aí a setinha da direita. A gente vai apertar o PS, para quem é do PS4. E vamos vir aqui no menu de amigos. Vamos colocar o cursor em cima de qualquer amigo. E vamos aguardar aqui, galera, por cerca de 15 minutos para cair por inatividade. Só dá para fazer dessa forma. Eu vou dar um corte para não ficar muito longo isso aqui, tá, galera? E aí, assim que tiver chegando os 15 minutos aqui, eu vou voltar com vocês aí. Olha só, galera, já está na hora, já se passaram aqui os 15 minutos e foi o momento que eu caí por inatividade, tá, galera? Olha só. Então eu cancelo isso e confirmo este alerta que a gente caiu por inatividade. A gente vai cair numa sessão aleatória. Vou dar uma acelerada aqui. E a gente vai aparecer, obviamente, aonde a gente deixou a restauração. No meu caso, foi aqui no escritório executivo. Continua funcionando. Dá para fazer também com outros trajes aqui do fliperama, né? Lá do cassino. Então, chegando aqui no escritório executivo. Olha aí, galera. Bam! Que maneiro, insano e muito top e fácil, galera. E continua funcionando 100% isso aqui. Olha só, vou salvar em qualquer slot. E agora eu vou mostrar um truquezinho para quem quiser colocar em um traje, tá, galera? Que tem aí, por exemplo, um capacete. No meu caso aqui, eu vou mostrar, porque quando a gente coloca o respirador, ele vai pegar o bonezinho, tá, galera? Então, prestem atenção como é que eu vou fazer, que eu vou colocar em cima deste traje bege. Coloco em cima do traje que a gente acabou de pegar, corro aqui, ó, no telescópio, setinha da direita, aperto o menu de interação, venho no traje que eu quero colocar, que será o bege, saio de perto e já pegou. Que eu faço? Eu vou salvar esse traje sem o boné, porque pega o boné, né? Então eu vou salvar em outro slot, como traje 2. Vamos lá para fora, porque temos que pegar um carro de NPC, porque carro pessoal não dá certo, tá, galera? Então, peguei um carro de NPC. Abro o menu de interação. O que a gente tem que fazer, galera, é colocar exatamente o traje que eu quero que pegue o respirador. Então vamos lá, olha só. Vou colocar em cima do traje 19, que é do Bugstar, né? É o traje do Bugstar. Vamos lá. Na verdade é o traje do Bugstar, tá, galera? Que a gente tem que colocar, olha só. Vou colocar aqui em cima deste. E procuro agora o traje do Bugstar. Tá aqui, traje 19. Fico com o cursor em cima de paraquedas. Clico para entrar no veículo. Na hora que o personagem estiver entrando, setinha para baixo, tá? E clique no traje. Ó, agora, clico no traje. Saio do veículo. E, bam! Já bugou no capacete que eu quero o respirador. Agora vamos voltar lá para cima, para o telescópio. Vamos chegar em frente ao telescópio, correndo, coloca a setinha da direita, apertem o menu de interação, venha no traje que você quer colocar o capacete junto com o respirador, no meu caso é o bege, saio de perto e bam! Tá aí, galera, já pegou, insano, muito top e muito fácil. Faça agora se você ainda não pegou o seu respirador amarelo. Através deste respirador, com dois consoles fazendo o método BF, dá para pegar o laranja, o azul e um preto modded muito top que eu já trouxe aqui no canal. Like no vídeo é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora. E não se esqueçam, venha-se e junte-se
a nossa comunidade do Discord. Estamos chegando à marca de 1000 membros, galera. Sala para o PS4, PS5, Xbox e PC. Venha fazer amizades, venha trocar ideias, tá? Não só sobre o jogo, mas sobre outros assuntos também. Ok? E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto. Some trouble.